Fala, gente boa. Hoje vou mostrar como retirar o aparelho de som original de um caminhão Actros. Você irá precisar de uma chave Phillips bem fina, ou pode ser até um prego mesmo. Coloque o prego nos orifícios que tem nos cantos, na parte frontal do aparelho. Com isso você irá conseguir puxar o aparelho, fazendo assim a remoção do mesmo. Obrigado por assistir esse vídeo. Até o próximo. Valeu!